Hoje não! Hoje não! Caralho, o maluco é brabo. Porra! Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora. Link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas. Tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Eu vou mamar. Mamei. Acertou. Ah, miserável. Nossa, não acredito. Caralho, cuzão. Desanimei, não vou jogar mais não, velho. É mesmo? É. Foda-se. Olha ali o meu corpo. Eu vou mamar. Eu bati, food. Me derrubaram aqui! Tem carrito em cima. Nossa, a gente foi muito inocente. É verdade. Amanhã todo mundo vai jogar, né? Nossa, tem muito bicho. Chetei. Ai, morri. Nossa senhora. Não, mas eu fui muito na preta, batia food. Eu fui muito na preta, velho. Viu, Litchi? Essa eu vou ter que clipar, hein? É um cavalinho, velho. Tum, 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 tum. I got the horse power. I got the horse power. Deixa eu ver isso aqui, como é que é. Mounts. Cadê? Deixa eu ver como é que é isso aqui. Ah, aí eu selecionei e não coloquei God. God.
verdade. Ó, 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 vai ter o cavalinho agora, né? Ó. String Gabriel! Eu tô lindão hoje, né, cara? É que hoje eu tô cosplayzado de Carol Babalu. O quê? Como? Respeitadora de cartas. Morri. Morri, Gustavo, filha da puta, não! Ah! Não! Oh my god! Depois é pra fazer com que essa nossa história... Peraí. Quem morreu? Eu. Poderosas no 3, Zaz no 3, vai. No 3, ó, presta atenção, vai. Posso começar? Pode. Vai. Poderosas. Ei, pega a cidadania aqui, rocha todo mundo. Vem. E o da essa, meu irmão. Solado. Do corpo de Tyson. Vamos ver. Vai ser agora, hein? La Monzita Marica. Quem me conhece sabe que eu jogo com uma mão e uma mão é mágica. Seja o que Deus quiser. Crazy, do the mumble like a crazy nigga.